pizza assim pra lá. Pra ver assim, um pouquinho. É que assim, porque aqui tá na posição de sol, né? É. Aí lá já fica mais sombreado. Tá bom assim? Acho que tá bom. Aqui tem um pouquinho só, que tá bom assim. Bom. Vai. Aqui, vai. É pra que assim, já, aí já pode encerrar. Aí, pode encerrar. Tá bom. Logo assim. Tá bom.